Fala galera, você que vai prestar o concurso, eu tenho uma dica super importante aí de informática que vai fazer você acertar as questões da sua prova. Vamos acompanhar? Vamos lá, acompanha comigo aí na tela. No Excel 2016 em português, na sua configuração padrão, tem-se as guias com os nomes das planilhas existentes no arquivo aberto, localizado na parte inferior da janela do aplicativo. Ao se clicar com o botão direito do mouse em sua configuração padrão sobre o nome de uma planilha, por exemplo, de nome P1, pode-se realizar algumas ações sobre ela, como mudar a cor da guia P1, inserir linhas de grade em P1, enviar P1 para outro usuário por e-mail, imprimir P1 ou limpar todo o conteúdo de P1. E aí, gente, vocês entenderam o que ele está falando aí ou não? O que ele está falando? Ele está falando que quando a gente abre aí o arquivo do Excel, nós vamos ter lá naquela parte de baixo, né, a informação do nome da planilha. No caso do Excel mais moderno, aqui aparece escrito planilha 1, certo? Ele está falando que o nome é P1 na dele. Beleza. É? Se eu clicar com o botão direito do mouse aqui, ó, BD, botão direito do mouse, que opção que eu tenho ali dentro das oferecidas nas alternativas? Não vem colocar aqui no chat renomear, porque renomear não está nas alternativas, entendeu? Sempre você tem que ficar ligado no que está sendo pedido na questão. Está sendo pedido na questão. Ué, o que acontece quando eu clico com o botão direito do mouse? Claro, mas baseado nas alternativas que você tem. Então, vamos voltar lá para o Excel para a gente ver. Aí vamos supor aqui que no meu Excel, que a gente acabou de fazer isso aqui, e nós temos planilha 1. Se eu clicar com o botão direito do mouse, eu clicar com o botão direito do mouse aqui, ó. Ele traz a opção de excluir, renomear, mover ou copiar, exibir código, proteger, mas nem imprimir ele traz a opção, certo? Nem imprimir, mas mudar a cor da guia, sim, ó. Se eu quiser colocar a cor da guia aqui, ó, num vermelho para chamar a atenção, ó, ficou? Ah, ficou fraquinho, professor, é claro, porque eu estou com ela ativa, mas ó, se eu criar uma nova planilha, olha como que fica a planilha 1. Ela fica bem destacada. Para isso que serve a cor da planilha, para você destacar as informações através da cor, para você saber o que tem ali dentro, né? Ou classificar como grau de importância. Então você pode fazer isso aí no seu dia a dia usando o Excel. Beleza? Então voltando para a questão aí, sem sombra de dúvida, a alternativa correta é alternativa A. Gostou da dica? Quer saber mais? Precisa de mais informações aí em informática? Então não perca tempo. Clique no link que está aqui na descrição desse vídeo e adquira já o seu curso para que você não tenha mais nenhum tipo de dúvida. Tenho certeza que adquirindo o curso, você será capaz de acertar não só questões como essa que a gente viu aí na dica, mas também outras questões que vierem a aparecer. Então não perca tempo. Clique no link que eu vou esperar aqui para poder liberar o seu acesso para você iniciar os seus estudos e já colocar ali no caso, né, a ativação da aprovação dentro aí da sua consciência, que aí eu tenho certeza que você vai ter o seu nome publicado lá no Diário Oficial, né, com a ajudinha aí do curso que você adquiriu. Então, paro por aqui. Um forte abraço para você e até a próxima. Valeu!